Yeah.
Thank you.
Thank you.
Oh!
Thank you.
I
Thank you.
Thank you.
Oh,
Yeah.
let's see our kids. Thank you.
viaggio grande in Europa. Ma nem volta, anda a andar. Sim. Anda em volta, Senhor, com moto. Anda! Deixa eu falar com o bicho aqui. Deixa eu falar Olha, eu não sei se eu te ajudo, mas não é.